Agora, se fosse a mãe dele, ou um filho, ou a esposa dele, ele já tinha levado até para os Estados Unidos e ela já tinha ficado boa. Mas como não é uma pessoa humilde, ai que se lasque, eu digo logo assim, que se lasque. Ai, quer ver que eu choro, a minha menina. Já não, mãe, mas sua diabetes não descontrolar. Mas só Deus sabe como eu fico, meu pai. Tem noite que eu não durmo com o pé aguerando e doendo e ardendo, pé aguerando, doendo e ardendo. A pipa passa aí carregada d'água, derramando água de estrada fora, mas não tem coragem de entrar para deixar uma pipa d'água aqui. É uma tristeza para todos nós. Dona Penha é uma senhora que sofre com diabetes e sem remédios para controlar a glicose, sua vida fica difícil. Sendo assim, ela apela para o Poder Executivo Municipal da sua cidade, São Miguel de Itaipu. A minha vida hoje, só Deus na minha causa, só Jesus quem me socorre. Prefeito, pelo amor de Deus, me ajude, prefeito. Olhe minha situação, que eu não posso. Me dê a mão, pelo menos. A luta dessa senhora de 66 anos começou a ficar grave depois de uma úlcera em um dos seus pés. Durante a conversa com a idosa, ela falou do valor da cirurgia que precisava realizar e mostrou-se revoltada com o Poder Executivo Municipal. Agora, se fosse a mãe dele, ou a mulher, ou algum filho, ele já tinha levado até para os Estados Unidos para fazer essa cirurgia. Mas como é uma coitada lascada que nem eu, que eu digo logo assim, aí é banda voou, aí. Tá ligando não. Porque que danado é R$ 1.300. É R$ 1.300 para pagar lá no SUS. Segundo Eliane da Silva, filha de Dona Penha, a prefeitura falou por várias vezes que a cirurgia estava paga, quando na verdade não estava. Diga uma coisa, como foi que você se sentiu depois de ter ido duas vezes em João Pessoa, pensando que estava tudo resolvido, que o dinheiro estava depositado, e estiveram lá e descobriram que o dinheiro não estava pronto? Eu me senti assim, olha, eu, para falar a verdade mesmo, que nem a enfermeira colocou aqui, cancelado para todo mundo ver, tá cancelado. Cancelado, por falta de pagamento. Agora, isso é uma vergonha, porque eu me senti assim, vamos dizer assim, eu me senti com tanto ódio. Porque como é que um prefeito faz isso com uma senhora de idade? Mentir! Mentir! Porque foi minha mãe que foi falar com ele. Porque se fosse eu, a verdade eu tinha dito na cara dele. Mãe, Que eu eu vou não te tinha. olhar. Que foi minha irmã que foi falar com ele. Porque se fosse eu tinha dito a verdade na cara dele, porque eu não tenho medo, não. Porque ele faz isso com uma senhora de idade, uma pessoa humilde que nem ela. Nossa equipe esteve na cidade no último domingo e, temendo a repercussão do assunto nas redes sociais, a prefeitura liberou o valor para a cirurgia. Esperamos que situações como essa não se repita, pois São Miguel de Itaipu merece um tratamento melhor. Todos nós precisa, prefeito. Tome vergonha na cara, bote medicamento, bote carro, bote óleo, gasolina nos transportes, que tá tudo parado aí. Não, cai uma pessoa doente, é só uma ambulância e um carro pequeno que tem, esse mesmo não se encontra. Tem vergonha na sua cara, ajuda os doentes, prefeito, de que o dinheiro vem. A verba vem, prefeito, 3 vezes por mês. O senhor não ajuda porque não quer. Toma uma vergonha que todos nós necessita. Não só é eu que estou precisando, não. Todos doentes precisam, prefeito. Ajude, pelo amor de Deus, doente. Que é o dinheiro da saúde vem. Agora o senhor gasta e não faz pelo povo porque não quer. Toma vergonha no focinho, na cara. Na cara.